de novo não. Vai, vai, vai! A Beth estava indo me encontrar. Eu esperava que ela estivesse congelada em algum lugar lá em cima, perto do cais. Foi, não faça nenhuma idiotice. Nunca fui bom com instruções. Hora de começar. Entra. E se eu não confiar em você? Então atira. Olha, desculpa, mas vou pegar a van. Isso é por não ter me ouvido naquela hora. Ai! Você quer evitar que o tempo desintegre? Vai precisar de mim. E valeu pelo peso morto aqui no banco de trás. Porra, tô me sentindo uma babá. Babá? Tá me zoando? Eu achei muita coisa boa no computador. Sua vaca. Meu carro, minha música. Engole essa. Quem são vocês, porra?
Por que você foi até a área de natação? Will disse que tinha uma coisa importante na maleta dele. Só encontrei uma chave que dizia saguão de natação de Bradbury. Era a nossa única pista. Eu acho que é isso. Esse prédio está interditado há anos. O lugar perfeito para esconder algo que não deve ser encontrado. Acho que está na hora de me contar o que sabe. Seu irmão construiu a única coisa capaz de impedir a ruptura. Sei que temos que encontrá-la. E sei que a Monarch não quer isso. Só que está usando o uniforme deles. Eu gosto das calças deles. É? Aposto que gosta dos pagamentos também. Tive que criar um disfarce para colher informações. Você só sabe disso há algumas horas. Eu venho me preparando a vida toda. Não sabia que o William era dono do lugar? Eu não sabia muita coisa sobre o Will. Precisamos achar a medida de resposta do seu irmão, e rápido. As coisas vão piorar conforme a ruptura progride. E a Monarch vai revirar Riverport procurando você. A chave do Will. Pode ser que destranque isso. A chave não entra. Tá. Vou achar outro jeito de entrar. Vai rápido. Eu vou ficar olhando se não aparece ninguém. Consegue achar uma entrada, Jack? É melhor não ficarmos do lado de fora. Você tá bem? Eu vi o noticiário. A atitude da Monarch tá sendo considerada heróica. Não. Eu não tô bem. Se eu tivesse me recusado a fazer aquela confissão... Você estaria morta, e outra pessoa teria feito. Isso não facilita as coisas. O que foi? Outras pessoas foram levadas da universidade. Meus amigos, o que aconteceu com eles? Já devem ter sido soltos. A Monarch convenceu Ei, eles da mesma acho coisa que encontrei que um jeito de entrar. Todo mundo, de que a Monarch fez o que era necessário na universidade para proteger eles do... Do Jack. É. Imagino que seu videozinho... Que droga! Esses lapsos não estão parando. Eles não fazem ideia do que aconteceu. O Will tinha usado o prédio para esconder todos os seus itens pessoais. Que loucura você estava fazendo aqui, irmão. Experiências de viagem no tempo com ratos? Ok, 17 de maio de 1998. 12 mil dólares por um carreto. Você deve ter trazido muito mais que caixas velhas pra cá. Esse lugar era seu desde 1999? Por que você não me contou, Will? Vem, Schrödinger. Vem pro Willy. Não é à toa que você sempre inventava umas paradas insanas. Ok, finalmente estamos botando Schrödinger na máquina, no sentido horário, pelo corredor. O que deve enviar os 5 minutos para... Olá, Riverport. Teresa Sedmack aqui, substituindo Bob Redford para melhorar o seu dia com algumas boas notícias. As vítimas feridas durante o ataque terrorista na Universidade de Riverport estão... Conseguiu alguma coisa? Tô tentando. Beleza. Vamos dar uma olhada. Aqui embaixo. Ah, bom trabalho.
Esse bilhete foi escrito pra... pra mim? 4 de julho de 2010. Betty Wilder, este vídeo é pra você. Você me disse pra ficar longe da minha oficina, mas não podia abandoná-la. Eu voltei pra pegá-la. E o lugar inteiro parecia uma zona de desastre. A medida de resposta sumiu. Foi roubada. Merda. Mas como? O cofre está vazio. Eu preciso saber se você está com ela. Porque se ela cair em mãos erradas, seu poder é imensurável. Nosso futuro, as nossas vidas dependem dela. Tudo isso não pode ter sido em vão. Sabe como me achar? Por favor, rápido. 2010? Puta merda! 4 de julho de 2010. O que foi isso? Ele gravou isso pra mim em 2010? Você me disse pra ficar longe da minha oficina. Como assim? E ele disse que a medida de resposta já era? Isso não é nada bom. Precisamos desvendar esse mistério. Continuem procurando. O cofre está vazio. Eu preciso saber se você está com ela. Porque se ela cair em mãos erradas, seu poder é imensurável. Nosso futuro, as nossas... Me ajuda a tirar isso da frente. Dependem dela. Tudo isso não pode ter sido em vão. Sabe como me achar? Por favor, rápido. Jack, o seu irmão fez aquele vídeo pra mim. Mas eu nunca vi ele antes. Bom, ele achava que você estava com a medida de resposta dele. Antes fosse. Ele disse que ela foi roubada no dia 4 de julho de 2010. Que alguém levou ela embora. Mas tô torcendo pra esse lugar nos ajudar a descobrir quem estava. Faço questão de te dar a honra de apertar o botão. Nem fudendo. Isso é? É, acho que sim. Outra máquina do tempo. Isso muda tudo. Se fizermos essa coisa funcionar, não precisaremos da medida de resposta. Poderemos mudar tudo. E se evitarmos que a ruptura sequer chegue a existir? Podemos voltar no tempo e desfazer todo o passado antes que ele aconteça. Ninguém morre, o Paul não entra na máquina, a Monarch nunca existirá e a ruptura nunca acontece. Jack, espera. Vamos pensar direito. Não é assim que... Posso entrar na máquina como o Paul fez na universidade. Ajudei ele a fazer a ativação. Ativamos o núcleo, colocamos o corredor no lugar e definimos a data. Eu consigo, Betty. Não sei se vamos conseguir sem a medida de resposta. Mas você tem razão. Precisaremos da máquina. Certo. Vamos começar pelo núcleo. O corredor é ativado por uma chave. A chave do Will. Aqui diz para reiniciar o núcleo da máquina do tempo. Ótimo. Qual é a aparência desse negócio? Uma coisa redonda no meio. Não posso ativar o núcleo antes da reinicialização. Ei, parece que consigo reiniciar o núcleo por aqui. Tem certeza de que você sabe o que está fazendo? Não faço ideia. Mas ajudei o Paul a configurar a máquina na universidade. O que acabou causando a ruptura. Olha, o Will sabia que os cálculos estavam errados. Espero que isso signifique que ele sabia o que estava fazendo. Era até isso que o Will estava levando a gente. Temos que testar. O núcleo, vamos colocá-lo primeiro. Isso poderia ser o que falta para encontrar a medida de resposta. Veremos. Ainda está reiniciando. O núcleo foi reiniciado. Precisamos fazer a ativação dele na cabine de controle. De acordo com o monitor, os comandos ficam aqui em cima. Ainda não posso colocar a data.
Beleza. Agora é só ativar o núcleo. Will recebeu uma bolsa de pesquisa gigantesca em 1997. Em 99 ele já tinha conseguido construir a máquina do tempo, mas... Não. O quê? Puta merda! Não sei! Foi por pouco. Vou tentar de novo. Ah, nem que a facatuça. Você viu o que aconteceu? Tem algo errado com a máquina. A gente não sabe. Não foi treinado pra isso. O que fizer só vai piorar a situação. Não podemos. Sabe que tô certa. Parar de tentar. Você perdeu alguém. Tá bravo. Entendo. Isso vai além da gente. Não sabemos consertar a máquina. Mas talvez conheça alguém que saiba. Sofia Amaral. A cientista da Monarch. Vi o vídeo dela perto do Marco Zero. Chefe de pesquisa do Serene. Ela estará no baile da Monarch hoje à noite, mas a segurança é pesada. Será impossível chegar até ela. A menos que eu tenha um convite. O Paul me disse que esperava que eu fosse encontrar ele na festa. Algo me diz que esse convite não foi muito amistoso. Jack, não. I've been a mess, I can't help.